A gaiola e tubos divertidos 3 andares é indicada para hamsters de pequeno porte, de 10 a 12 centímetros. Os tubos plásticos são o charme desta gaiola. Proporcionam mais espaço e atividades para seu animal. São de cores variadas e podem ser combinadas de acordo com a sua preferência. Vem ainda com uma saída para acoplar mais tubos, caso queira aumentar o circuito. Equipada com plataforma em arame de malha super fina, que proporciona segurança e conforto na pisada do animal. Vem também com casinha, rodinha de exercícios e comedouro em plástico. Conta com graveto de madeira natural para manter o crescimento dos dentes do roedor sob controle. Ao fundo, bandeja plástica lavável em cores variadas, que pode ser forrada com serragem ou granulado de madeira. Malha com espaçamento de 11 mm. O corpo da gaiola é formado com peças em arame diâmetro 2,5 mm e 1,5 mm, soldados entre si. Fino acabamento com pintura epóxi atóxica na cor branca, azul e lilás. Gaiola Tubos Divertidos. Muito mais diversão para o seu mascote.